Bom, nós somos da Shakers, né, agência especializada em Shopify, e a gente sempre procura ter poucos parceiros, mas bons parceiros, né? E a PagBrasil com certeza é a evolução de checkout mais evoluída que tem hoje, que está bem adaptada e pensada no Brasil, assim, com várias soluções e inovações o tempo todo. A gente sabe que funciona, a gente indica e é ótimo a parceria, atendimento e super indicamos aí.